Essa semana vamos falar sobre direção segura, que também engloba a direção defensiva, com o Coronel Sobrinho. Ele também foi das Forças Armadas, Polícia Militar, e vai dar uma aula para a gente a ser marcada sobre direção segura. Olá, Coronel Sobrinho, tudo bem? Tudo bem, Alexandre. Nós pretendemos falar um pouco sobre as condições adversas que levam as pessoas, muitas vezes, a se envolver em acidente. Essas condições adversas, elas são o veículo, a estrada, o tempo, mas o mais preocupante é o motorista. O motorista, na verdade, é a parte principal para evitar um acidente. E quando a gente consegue introjetar nas pessoas a ideia da direção defensiva, certamente a gente consegue diminuir a quantidade de acidentes que nós vemos no dia a dia e que infelizmente tem encostado muita gente no INSS da vida por aí. Tem muita curiosidade também das mães que dirigem, como colocar o filho, se bota atrás ou bota do lado, distância no sinal do carro da frente, essa atenção que tem que ter, isso tudo você vai poder orientar também as pessoas no curso? Sim, sem dúvida. É preciso dizer que uma criança, quando um veículo a 30 km ele colide de frente com outro, essa criança ela passa a ter um peso de aproximadamente um elefante pequeno, um filhote de elefante. Então, por isso que às vezes a gente vê alguns vídeos onde as pessoas são lançadas para fora do veículo. Então, isso é muito importante. Às vezes, sem querer te interromper, às vezes sofre mais quem está no banco de trás sem cinto do que quem está na frente com cinto. Daí a importância também do cinto no banco de trás. Certamente. Importante é não colocar a cadeirinha no meio, porque no meio ela fica realmente sem segurança. É o mais vulnerável. Isso, é o mais vulnerável. Então, é importante que fique atrás de um dos bancos dianteiros, na direção. Isso é muito importante. Vamos falar também sobre a importância, por exemplo, da distância de segmento, que tem causado muito acidente. Quando você não mantém uma boa distância do veículo da frente, você corre o risco de ter uma colisão. Quando o veículo freia bruscamente, principalmente às vezes o veículo da frente resolve parar educadamente para deixar alguém atravessar a rua, mas não sinaliza. É uma encrenca grande hoje em dia. E sinalizar suas intenções é a regra básica da direção defensiva. Então, toda vez que você for fazer alguma coisa, sinalize primeiro para que quem vem atrás possa saber. Então, se você mantiver essa distância de segmento de uma forma razoável, você vai conseguir evitar o acidente. Da mesma forma que você pode evitar um assalto, que você pode sair e evitar esse assalto fugindo do local. Eu acho que a grande curiosidade das pessoas nesse curso, que a gente vai fazer em dois módulos, o segundo módulo podendo ter inclusive uma aula prática, é com relação a roubo, assalto e segurança de você estando dentro do automóvel. Sim. É muito importante algumas dicas até de como você colocar sua bolsa, sua mochila dentro do carro para não ficar visível. Legal. O que não é visto não é lembrado. Tudo isso a gente vai ver no Melhor a Cada Dia, num curso a ser marcado em breve com o Coronel Sobrinho. Faça sua inscrição lá no nosso site. Coronel Sobrinho, obrigado aí pela oportunidade e pelas dicas. Isso vai ajudar consideravelmente as pessoas numa direção mais segura. Vai ser uma verdadeira aula aí para o condutor. Eu é que agradeço.